Power Ranger, Dino Trovão, em seus sonhos. Pai, não! Traidor! Sou eu, seu filho, Trent! Eu tenho que dar um fim a isso tudo. Minha mais nova criação está quase pronta. Eu não sei por que você ainda se incomoda. Todas as suas experiências fracassaram quando postas em prática. Senhor, tem alguma coisa errada? O senhor está com o humor pior do que de costume. Mercer, aquela criatura inútil não consegue dormir com os pesadelos. A existência dele drena a minha energia. Eu tenho que achar um jeito de eliminá-lo completamente. Sim, sim, temos que fazer isso. Mas o senhor me deu uma ideia. Tem algumas criaturas que, se forem destruídas nos sonhos, jamais acordarão. E se atacarmos os Rangers nos sonhos deles? É perverso. Eu adorei. O que fazem aqui tão cedo? Você sabe que eu adoro ser Ranger. O problema é quando a gente tem que fazer dever de casa. O trabalho sobre primatas tomou todo o meu tempo. Eu entendo. Eu tenho que entregar um trabalho de 10 páginas sobre répteis na segunda. Bom, eu bati todos vocês. Eu já fiz todo o meu dever de casa. Mas tenho que levar minha mãe para fazer compras de Natal no fim de semana. Vão para casa e tenham uma boa noite de sono. É, tem razão. Eu vou dormir. Boa ideia. Eu vou ficar aqui mais um pouco. Eu tenho um trabalho e não quero me dar mal. Durma cedo. Ajustei a saída do receptor neural no criador genético randônico. Os sonhos dos Rangers esta noite vão apresentar uma criatura horrível. Isso é cruel e totalmente brilhante. Quem é você? Eu sou o cara que vai pegar você. Eu sou o Ranger Preto. Grande coisa! Sua cara feia não me dá medo! Me enxula! Prague o cajado! Peguei o seu cajado! Ninguém pega a minha arma e fica se gabando disso. É hora de passar para o próximo nível. Modo Super Dino! Não se meta com um homem de preto. Doutor Oliver, desculpe o nosso atraso. Oi, pessoal. Tá tudo bem. Valeu. Legal. Que bom. Valeu. Você falou cedo demais. Brachiosaur! Está todo embrulhado. Agora eu vou dar um aperto. Não. Tá com dor de cabeça? Tenho remédio pra isso. Toma!
Ancilozord, agora! Era o que a gente precisava. Mísseis Lula! Ancila Escudo! Não pode me deter! Trovãosauro Megazord, ataque duplo de furadeira! Isso! Conseguimos! Caramba! Não devia ter comido Lula no jantar. Vamos tentar com outro Ranger. Répteis idiotas. Uma Power Ranger de verdade ao vivo. Qual é o seu nome, gata? Peteram força, Ranger Amarela. Para o bonde. Estou apaixonado. Eu sei que devia destruí-la, mas quero casar com ela. O que acha disso, fofura? Que nojento, só pode ser um pesadelo. Kira, qual o problema? Mantenha aquele maluco longe de mim. Hora de uma distração. Trip time. Tira o cajado. Fiquei gamadão com o laser do seu amor. Se você atirou, deve me amar também. Nós somos de mundos diferentes. Que romântico. Vem aqui, me dê um beijinho, boneca. Fala sério, mané. Volte aqui. Sai. Bela tentativa, mas você não pode atrapalhar o amor verdadeiro. Volta rastejando pro seu pântano. Ranger Amarela, diga que será minha. Você é a garota dos meus sonhos. Você é um pesadelo. Tome meu coração, ele é todo seu. Pronto, você já era. Puxa, ainda bem que acabou. O que está acontecendo? Isso é algum tipo de pesadelo? Só espero acordar logo. Que sonho maluco. Ainda está acordado? Por que você não vai dormir como todos os outros? Agora, vamos ver se o Ethan já foi para a caminha dele. Macacos, não. Olá, Rangers! Bem-vindo ao pesadelo do Ethan. Espero que tenham trazido sapatos de dança. Tá legal. O que quer com a gente? Quem é você? Tenho medo de perguntar. Eu sou um macaco. Mandei bem. Criativo, eu admito. E você é o próximo Ranger Azul. Eu vou me matar. Não, espera aí. E pra onde foi o meu pequeno Ranger? Apareça, saia de onde estiver! Ótimo, ele nos achou. Tudo bem, eu sei que isso é um sonho. Porque nada pode ser tão feio. Ai, que frieza! É a segunda vez que você erra. Nada disso, seu bobão! Agora eu tô chateado! Vamos nos unir. Pronto, disparar. E é dois! Agora o tchá-tchá-tchá! Essa cidade vai pro chão! Vamos lá! Essa não desce ninguém!
Até mexendo a cadeira. Essa música, a gente tem que acabar com isso. Para logo. É hora dos orcs. Podem-se despedir do seu Megazord! Eu estou pronto para acordar agora! Vou chutar, velho! O quê? Macaco da Rupa Manta no salão de dança! Vocês estão bem? Acho que sim. Parece que ele está sem energia. Ai, eu preciso descansar! Vamos! Tá com a gente tirando por aqui! Mas eu duvido que seus amigos sobrevivam. Macaco da Rumba tá saindo da pista. Foi real demais. Elsa. Os outros Rangers sobreviveram aos pesadelos deles. Eu sugiro que o Ranger Vermelho não sobreviva. Não se preocupe, meu mestre. Eu posso lhe garantir que ele vai ter um sono muito profundo. Ora! Boa noite, Ranger Vermelho. Eu odeio Natal. Estamos perseguindo quem? Eu não faço ideia. Eu sou um duende rude, nunca me pegarão! Pega ele, Ita! Ah! Isso faz cócegas! Vamos pra cima dele! Desperdiçamos nossa energia. Alguma sugestão? Meus sininhos vão badalar vocês! Kira, tá acordada? Eu tive um sonho muito esquisito. Eu também. Mas esse não foi um sonho normal. Tá parecendo um golpe do Mesogog. Vamos avisar aos outros. Kira chamando o Trent, alô? Alô? Que foi? Oi, tá tudo bem por aí? Tá, ainda tô estudando. Tá bom, fica acordado, não caia no sono. Falar é fácil. Connor! Connor, responda! Connor, acorda! Levamos uma surra! Isso tá parecendo um pesadelo! Vocês estão bem? Estamos! Feliz Natal! Gostaram do presentinho? Eu preferia fazer compras com a minha mãe! Connor! Ele não responde, deve ter problemas. Então vamos falar com o Dr. Oliver.
Doutor Oliver, tá acontecendo uma coisa muito esquisita. Não me diga. Pesadelos. Nós três tivemos e Connor não quer acordar. Talvez precise de ajuda. E aí, Kira? Vamos. O que está havendo? De onde está vindo essa energia? Olha! Isso é o que eu chamo de ter energia. É! Ranger Triássico! Força máxima! Ai, essa não! Escudo do Triunfo! Transportar para a dimensão triássica, agora! Ah, vamos levar! Bem-vindo ao meu país das maravilhas! Isso não importa, porque você já era! Cadê você? Toma essa! Espada Triássica! Força total! Tiro de gelo! Subir! Ah, esse já era. Andarilho Mesodon! Prontos pra bater? Prontos! Ativar Megazord Mesodon! Ai, que medo! É bom ter medo mesmo. Você não vai conseguir nada! Você foi bonzinho demais! Braque o cajado! Órbita de energia! Valeu, Dr. Oliver! Agora é com vocês! Vai ser um prazer! Beleza, Zords auxiliares! Conectados! Que isso? Eu não vou fazer compras de Natal mesmo. Deixa eu adivinhar. Não está satisfeito porque os Rangers não foram destruídos? Não. Agora você vai ter seu pesadelo. Ah, caramba, estou cheio de sono. Também a gente não dormiu nada. E eu tô ansioso para pintar um fim de semana prolongado para a gente poder relaxar. Todos merecemos. O que é isso?
Pelo menos um de nós conseguiu dormir.